Pessoal, tu não vai acreditar. Aqui eu não estou entrando. Aqui era um presídio. Aqui é a Casa da Cultura, onde fica localizada no bairro do Recife. Estou filmando aqui para vocês. Um pouquinho da história desse presídio. Isso aqui era um presídio, pessoal. Vocês não vão acreditar. Hoje virou uma Casa de Cultura, onde vende vários objetos. E nessas... Ó, veja bem. Cela. Olha o nome, cela. Cada cantinho desse é um boxe que não pode ser filmado para vender esse artesanato. Veja bem, lá naquela parte de cima era onde ficam as celas. Eu, quando eu li, eu não acreditei. Eu nunca tinha entrado aqui nessa Casa da Cultura, não, pessoal. Fica aqui no centro do Recife. Ali é o elevador. Aqui, eu vou subir aqui a escada aqui e vou até lá no segundo andar. Bora comigo? Conhecer. Olha aqui, pessoal. Eu tô no segundo andar. Tem até o terceiro, mas não vou lá pra cima não. Tá muito alto. Pessoal, eu não acredito que aqui era... Peraí. O nome cela. Galho da madrugada. Eu entrando num presídio bem antigo, pessoal. Se gostou desse meu vídeo, dá um seu like lá, se inscreve lá, tá, pessoal? Meu Deus do céu. Presídio. Eu tô passada. Eu nunca vi um presídio tão bonito como esse. Bem decorado. Escada. Muito bem conservado. Juro a você. Pessoal, esse presídio é tão grande, ele é enorme, que a pessoa não tem nem onde andar. É tanta coisa bonita. É muitas lojas. Inventar. Bem, pessoal, vou ter que encerrar porque esse lugar é enorme. Olha aí quem conhece. Lojinhas. Cela 115. Aqui é o elevador. Bem, vai ficar por aqui. Esse é meu vídeo de hoje. Se gostou do meu canal, se inscreva lá. Dê o seu joinha lá. Compartilhe pra mim um pouco, pessoal. Porque aqui é um presídio. Eu tô passada. A Casa da Cultura, que fica no Recife. Você vai ver, pessoal, pode ver, casa antiga detenção de pedra. Olha aí, pessoal, foi 1850 construída segundo o moderno padrão da época. Os que tinha mais capacidade de 200 presos, pessoal. Minha nossa, eu não acreditei que isso aí agora tá um palácio, uma casa de culturas. Se você gostou do vídeo, dê o seu joinha e compartilhe. Tchau, eu sou a Kátia Brasileon. Eu tô um pouco nervosa porque eu nunca vi um presídio tão bonito assim. Pessoal, tchau, tchau.